Um abraço aos telespectadores da TV Rio Preto. Tivemos aí um feriado e um final de semana com registro de muitas ocorrências policiais, algumas delas ocorrências de crime mais grave, né? Relativamente com poucas delas aí desse crime violento, com agressões, lesão corporal e tentativa de homicídio, além de tráfico de drogas e posse ilegal de arma de fogo. No dia 1º de janeiro, por volta de 1 hora da madrugada, os militares receberam informações que estaria acontecendo um evento em uma chácara na saída para Brasília e que 3 pessoas estariam efetuando disparos de arma de fogo. Os militares deslocaram até o local e abordaram os participantes do evento, sendo localizado um revólver calibre 32, marca Smith & Wesson, carregado com 6 munições intactas, embaixo de uma escada de acesso ao segundo pavimento do estabelecimento. E próximo à arma estava um cidadão de 44 anos, com as mesmas características descritas, repassadas anteriormente aos militares através do 190. Né? Com ele, foi encontrado R$ 404 em dinheiro e, ao realizar uma busca em seu veículo, foram encontrados 11 papelotes de cocaína, tendo ele assumido parte, né, dessa droga, e o restante dela é que estariam com mais 3 pessoas que estavam com ele, sendo todos abordados e conduzidos para a delegacia de polícia, juntamente com o entorpecente e a arma de fogo. Foi registrado um homicídio tentado na cidade de Buritis, no dia 1º de janeiro, já na madrugada, por volta das 4 horas, quando uma viatura policial foi solicitada a comparecer na unidade mista de saúde, onde deu entrada um adolescente de 17 anos com ferimento de arma branca, né, com um ferimento no pescoço. Foi feito contato com testemunhas que estavam na Praça da Juventude, lá no centro da cidade de Buritis, que informaram que iniciou uma briga generalizada e a vítima foi tentar interferir, né, e parar a briga, quando ela foi atingida por um golpe de arma branca desferido por uma mulher. A vítima foi socorrida ao Hospital Municipal em Buritis e posteriormente transferida para Unaí. Durante os rastreamentos, né, a autora não foi localizada. No dia 1º, por volta das 5 horas da manhã, foi registrada uma ocorrência de violência doméstica. A vítima, uma mulher de 29 anos de idade, relatou que reside com o seu companheiro há mais ou menos 5 anos, na rua Paula Teixeira de Souza, no bairro Nova Canaã, né? E que por ele ter passado a noite ingerindo bebida alcoólica, ela pediu a ele para se retirar do imóvel. Quando ele então, não satisfeito, jogou álcool no corpo da vítima, ameaçando atear fogo, né? Quando ela disse que iria solicitar a polícia militar, ele evadiu do local em direção ao matagal nas proximidades, não sendo localizada até o momento. A vítima foi orientada quanto às demais providências pertinentes ao caso. Como esse, foram registrados diversas outras ocorrências policiais, né, de violência doméstica, todas elas, né, os autores fizeram o uso imoderado de bebida alcoólica. Foi registrado um acidente de trânsito na rua Cachoeira, na esquina com a rua Frei Cecílio, no bairro Cachoeira, no dia 2, por volta das 9 horas, quando um veículo Fiat Palio colidiu com uma motocicleta, jogando o condutor da motocicleta ao solo, o qual teve ferimentos pelo corpo, sendo atendido aí pela uma equipe do Corpo de Bombeiros e socorrido ao Hospital Municipal. Os veículos envolvidos tiveram danos generalizados e foram liberados no local do acidente. Ainda no dia 2, por volta das 22 horas, a Polícia Militar foi solicitada a comparecer na rua Maria Vieira, no bairro Mamoeiro, para atendimento de uma ocorrência de perturbação do sossego, onde a vítima, um homem de 54 anos de idade, relatava que o som do veículo estava muito alto e ligado há muito tempo, né, vindo de um veículo que estava estacionado na rua. A vítima tentou resolver parlamentar com o condutor desse veículo, mas ele não foi atendido, se recusando a baixar o som do veículo. Quando os militares chegaram ao local,
foi oportunizado ao proprietário do veículo a retirada do aparelho de som, né, para que a aparelhagem fosse apreendida. Porém, devido à grande quantidade de som instalado no veículo, né, ele disse que não iria fazer a retirada do aparelho. Quando então o veículo foi apreendido juntamente com toda a aparelhagem de som, né, e guinchado aí até o pátio credenciado. Né. Ocorrências também de perturbação do sossego, tivemos diversos registros durante aí o feriado e o final de semana. Essas principais ocorrências registradas pela Polícia Militar.